Tem que ser lá fora. Tem que ser lá fora. Por que tem que ser lá fora? Eu tenho. Why? A cidade meio. Yeah, I'm gonna pisar na rua de meia. Daí eu que limpo. A água não vai sair daí de dentro, não, desse jeito? Aren't you supposed to open it the other way, you would think? Look what you're doing to my faca. Esse coco tá podre. A água vai sair, Valdinei. It's getting cold. What are you doing? Vai, acabou. Você já tá no coco. Nunca abriu um coco, não? No. Tô vendo você jogar coco everywhere. Ó, vai focar água everywhere. Olha aí, focando a água. Tá massinho, olha. Olha lá, você tá derramando tudo, everywhere. That's how a Brazilian drinks our coconut water. Right? That's como é que o brasileiro faz? It tastes good? Coconut America? No, thank you. Toma, rapaz. I'm not rapaz, I don't have one, you know? It tastes good? Vai limpar suas tripas. Tá gelado demais. Wait, you've been in the frigobar for quantos dias? Quase uma semana inteirinha. Tem um copo pra mim lá.